Carro pra cá, fundo, fundo, fundo. Sou eu. É o carro agora, né? Ninguém. Eu, tá, de longo. Ninguém, dela ainda. Não, não, não. E da dela? Isso, isso, acho que ele tem, né? Ó, por aí. Ah, então, ele tá lá, que eu vou engatar o carro. Como é que eu fico aí, não fico lá, assim. Assim, ó. Tá? Eu tô. Agora falei que não me nem mais chocou assim. Era, cara, era só que era chato. Olha, veja a maia para o homem hoje. Olha o guru, o dano, o guru. Olha, como é? É uma pistão feita. Vamos. Era, era caritina, era caritina. Não, viu? Da minha era caritina, não era russo, da minha era ele. Não, não era aquela coisa. Nem azt én maga tudom, jó? Igen, hogy tudják. Azt a tablon, azt a párnyékot. Ágy, hogy hallja, hogy a tényleg ide van. Azt a... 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 Azt